Você chegou aí como comissário para Las Vegas, não? Não, só fui para lugares... Quer dizer, voei Brasil e voei, assim, lugares que você nem imagina que um avião pouse. Por exemplo, é o Rachidia, no Marrocos. E aí a gente fazia em março, e ficava lá até final de maio, o Hajj, que é uma peregrinação dos muçulmanos à Meca. O muçulmano acredita que ele tem que ir lá uma vez na vida para se purificar. E as pessoas mais pobres tal não tinham recurso para ir, então quando eles estavam morrendo, o governo saudita bancava essa viagem para eles. Era gente que nunca foi a Meca e nunca andou de avião, né? E nunca andou de avião. Então, assim, as pessoas não tinham noção... E estavam morrendo, ou seja, super animado o voo. Era o voo. É, a gente teve óbitos a bordo. Era um avião que podia cair tranquilo, né? Porque todo mundo já morreu. Caiu o avião. Agilizava já. Agilizava. Tava quase mesmo, era só um empurrãozinho, né? Era só um empurrãozinho. E aí tinha umas coisas assim, por exemplo, o primeiro voo que eu fiz, eu fiquei escandalizado porque eles não... tinham noção de banheiro, então eles mijavam no avião, na poltrona. Para, Escobar! É verdade. Então, nem assim, dá pra usar aquele saquinho de enjoo, ramão lá. Então, aí teve um que eu percebi que ele estava fazendo um movimento pra mijar ali, e eu peguei ele pelo braço e falei, não. Falava em português mesmo, né, que ele não entendia nada. Não, peraí. Um português firme vale mais que um inglês titubeante. Não, e eles respeitavam. Falavam, não, porra! Hein? É isso aí. Você obedece. Meu, agora, pra lá! Aí peguei ele pelo braço, levei no banheiro e apontei pro vaso. E falei, faz aqui! Faz aqui, pô! Here! Aí ele foi e subiu com os pés no vaso. Ele não sabia usar, ele nunca tinha visto. Aí eu falei, não, peraí. Aí sentei no vaso. Mostrou? Fez xixi em você? Se você entra em banheiro público aqui no Brasil, tem nas plaquinhas, volta e meia tem um favor não subir no vaso. Aí eu perguntei, falei, quem é que sobe no vaso? Pessoa louca. Aí me explicaram que mulher... que não quer sentar pra não tocar aqui, não pegar doença de vaso, ela sobe em cima do vaso e cachoeira lá de cima. Gente, mas peraí. Mas peraí, é só pegar aquilo que a gente ensina pra filho. Que agachamento. Que é o quê? Não, você pega forrar com papel. Você forrar com papel. Mas não tira doença. Mas, amor, o papel não... Doutor Bactéria me disse que não tira doença nenhuma. Só limpa a urina. Só tira resíduos. A bactéria não vai embora no papel higiênico. E a doença... Mas o cara subiu, E os voos eram assim, tanto que o avião chegava em Jeddah, ele levava 6 horas para decolar de novo, porque ele era... Tinha que lavar. Desinfetado. Cheiro de cocô. Que horror. Porque eram pessoas que não tinham acesso a essas coisas. Sim, claro. E essa do El Rachidi, eu tive muita curiosidade. Quando chegamos na Arábia Saudita, eu perguntei, mas como é que eles sabem que o avião vai pousar lá no meio do deserto e tal? E é papo de negócio de sol, lua... Sei lá, eles sabem que não sei quantos sóis eles chegam lá e tem um avião lá e eles entram. Já morreu? Já viajavam de toalha, um pano só por cima. Assim, era uma saunona. Era uma saunona. Morreu gente com você lá? Você viu gente morrendo? Nós tivemos em voos que eu trabalhei, pelo menos 3 pessoas morreram. Enterrou muito passageiro. E você já... Aconteceu alguma coisa já com um avião que você ficou com medo de você morrer? Já. A gente teve uma situação muito parecida com essa do voo da Chapecoense que caiu. Isso é comum em empresas de fretamento. Isso não quer dizer que toda empresa de fretamento faça isso, que é coisa da economia de combustível. Porque numa companhia regular, você tem um avião que você sabe que vai chegar em Maceió, vai decolar para Teresina, vai decolar para não sei quem, ele não para. Então não tem por que você colocar combustível a menos, sabendo que depois esse combustível vai ser utilizado na próxima etapa, né? Mas o fretamento não, você faz um voo. E qual é o próximo? Quando é o próximo? Às vezes você não sabe quando vai ter. Fica velho, estraga? Evapora. E aí, evapora. Você perde o combustível, estraga no tanque ali. Então a gente fez um voo para o Caribe, levamos os passageiros e voltamos só a tripulação. Eu não sabia, mas o comandante colocou só o combustível de Isla Margarita, que era na Venezuela, até o Rio de Janeiro, Galeão. E na aviação, por questão de segurança, você tem que ter combustível de A para B e de B para C, porque você não sabe... Quando você chegar no lugar que você está indo, o que você vai encontrar? Pode estar fechado o aeroporto e tal, que foi o que aconteceu. Então, a gente chegando no Galeão, estava chovendo muito, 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 o avião balançando, apanhando pra caramba, mas estava tranquilo porque eu não tinha visto nenhum movimento. Aliás, isso é uma dica, assim, se o avião estiver balançando muito, olha para um comissário, ele está tranquilo, fique tranquilo. Ah, mas isso a gente faz sempre, a gente encara as pessoas assim, ó. E o comissário é o quê? Você está meio esquisito, você abre a cabine de comando, oferece um café para ver como é que está lá dentro, né? E aí o que aconteceu? Tinha um comandante levou o avião e outro trouxe. Esse que levou o avião, estava dormindo, levantou, olhou pela janela e correu para a cabine. Ih, não é bom sinal não, achei, hein? Pô, eu tava com um amigo comissário do lado e falei, o Paiva levantou e foi lá ver. Foi todo mundo levantando. Eu levantava junto. Aí ele falou... Perfeito, Paiva, né? Paiva é um homem perfeito. Um abraço pro comandante Paiva, um querido. Comandante Paiva. Tá vivo, aí, gente? Só pra saber. Tá junto com o Darim. Tá, não vejo há muito tempo. Dessa que o Paiva morreu. Aí comentei pro meu amigo, falei, rapaz, ele foi lá. É, foi lá. E aí ficamos meio tensos ali e tal, todo mundo percebeu, já começou uma coisa meio esquisita, e aí sai um copiloto chorando da cabine. Aí eu já abro a janela e pulo. Meu Deus! Ele sai chorando da cabine dizendo o seguinte... Ele vai matar a gente! Ele não botou combustível! Nós vamos cair! E aí já começou choradeira, tal, não sei o quê. E eu, de verdade, assim, a minha reação foi estátua, né? Eu tava na janela, assim, e fiquei pensando, cara, eu vou morrer. Nem vivi, hein, gente? É, eu tinha 24 anos. Ah, meu Deus! Eu falei, cara, eu vou morrer, velho. Caraca. E eu já tinha minha filha mais velha, eu fiquei pensando, cara, Mariana... Passa um monte de coisa na cabeça e choradeira e não sei o quê. Aí a gente vai lá e abre a porta da cabine para ver o que está acontecendo e eles estavam discutindo entre si e o comandante que estava com o avião no comando, falando com a rádio da base aérea de Santa Cruz, dizendo, eu vou pousar aí. E os caras da rádio, não, aqui não é permitido, a pista não comporta. Eu nunca ouvi falar. Porque era o seguinte, cara. É militar isso? É uma base militar da aeronáutica. É uma pista para caça, para avião caça, que é desse tamanhozinho. E o nosso era gigantesco. Então tinha dois riscos, bater na pista e a pista ceder, e aí o avião, sei lá o que ia acontecer, capota, sei lá o que. Aí, Daniele dos Santos. Ou, exatamente, o escarpado. Ou então ele podia varar a pista e parar lá em Santa Cruz, né? E os caras não queriam autorizar e tal, e ele insistindo, eu vou pousar aí, depois vocês fazem o que vocês quiserem, eu vou pousar aí. E aí, sabendo desses riscos, o pouso foi super tenso, porque... E aí, será que vai varar a pista? Será que vai quebrar, né? Mas não, pousou de boa, ficamos bem. Caraca. E eu morava em Bangu, que é pertinho. Foi até bom. Pra você facilitou. A mão na roda. A mão na roda. Foi um adianto. O que eu fiz? Peguei um... É verdade. Ficou até mal acostumado. Agora eu vou, às vezes, vir em São Paulo e falo, tem como você pousar ali? Uma paradinha em Santa Cruz. Mas vem cá, depois disso, você entrou de novo num voo ou acabou tudo e você tá aqui com a gente por causa disso? Não, nesse voo, você tá dizendo? Não, tipo... Outro voo qualquer e tal. Você não criou medo? Você depois desistiu e virou jornalista? Não, não fiquei com medo, não. Ah, voltou a voar normal? O desfecho foi o seguinte. Bom, esse comandante, pelo que eu entendi na hora que entrou lá um brigadeiro lá, coronel, sei lá o quê, falou, eu vou me encarregar pessoalmente que você não pilote mais um avião, falou pra ele. E eu tratei de pegar um saco de bombom fechado e oferecer pro cara da Kombi da aeronáutica me levar em casa lá em Bangu. Ele não tava preocupado com os outros, ele chorando e ele pensando, como é que eu vou chegar em casa? Exatamente. Oh, meu Deus, cheio de compromisso. Não fazia marcado. O menor sentido eu ir pro Santos Dumont, pro Galeão de volta. Eu tava em Santa Cruz, claro. Bangu e ali. Não tem medo de avião, Regina? Eu, desse pânico, não. Tem horas estranhas, assim, por exemplo. Eu detesto quando arremete. Já passei situações horríveis. Eu namorava o Zerbino, ele morava em São Paulo, aqui, o pai da minha filha. E uma vez eu pintei o cabelo de rosa, como agora tá usando muito. Mas na época ninguém usava, ninguém tinha. Eu trouxe de um lugar longe um troço, pintei o cabelo todo de rosa. E alguma coisa que eu ia gravar, pintei a unha de dourado. Como... Mas muitos anos. Você vê que a minha filha tem 30 anos, ela nem existia. E eu peguei o negócio. Aí já quando eu encostei, eu vi que aquele paninho daqui... branco ficou todo rosa. E eu falei, nossa, e todo mundo me olhando, eu muito louca, eu tava numa fase muito louca. E aí, tava apaixonada pelo Luiz indo pra São Paulo. Ele falou, vem aqui agora, eu peguei aquela última ponte de noite. Sei. Errado, pra São Paulo no verão e tal. Aí fui. Aí foi um voo desse, mas assim, quicava o avião, e tempestade. Caiu aquele negocinho que nunca tinha caído. Máscara de oxigênio? Primeira, única vez na minha vida. Isso aí dá medo quando pronto. Cai. E sabe o que me segurou? Eu falei, eu não vou morrer assim. Aí é sacanagem. Eu falei, eu pensei, eles não vão achar uma cabeça rosa e me enterrar eu na, sei lá, um lugar, Academia Brasileira, com aquela cabelo rosa. Não vão achar uma mão com a unha dourada desse tamanho, uma mão pra uma pessoa. Ninguém morre com a mão daquela, com o cabelo. Aquilo me deu uma certeza que ia dar certo. Você se apegou nisso. Quer que eu fale por você, assistir? Eu quero que você fale. O Sérgio, ele tem pavor de avião. E aí, pra ir pra tomar avião, agora ele vai mais tranquilo, né? Tô mais tranquilo. Mas ele tomou uns remedinhos, umas brincadeiras. Vamos tomar devagar. Tá. mas tomava legal, assim. Era muito. Tipo, Dordraminho, um Rivotril. Muita coisa pra fazer viagem Rio e São Paulo. É isso. E aí ele entrou um dia no avião. Conta, por favor. Entrei no avião, já com o meu remedinho. Então né? Já entrava meio aéreo, né? Já entrava já meio aéreo. E sempre levando alguma coisa pra comer, porque muita ansiedade. Ele levava então, sacos de fandangos, ele era doido. É verdade. Fandangos e muito biscoitos e enfim, bala, o que tivesse na minha frente, amendoim, tudo pra tentar matar um pouco essa ansiedade. E aí chegou um cara do meu lado, chegou... bem delicado, assim, mas só que ele falou assim, o que tá acontecendo com você? Você é muito afobado, você é muito... Porque tava derrubando as coisas. Tava derrubando as coisas, caindo tudo no chão. E o cara era gay. E o cara, ele falava assim, nossa, o que tá acontecendo com você? Aí eu falei assim, cara, deixa eu falar um negócio pra você, cara. Eu tenho pavor de avião, não fala comigo não, meu irmão, não fala comigo não, porque eu sou homofóbico. Só que não era homofóbico, era claustrofóbico. Porque eu tinha pavor de avião. Ele queria dizer claustrofóbico. Eu sou homofóbico, eu sou homofóbico. O cara é o quê? Acabou que no final ficou tudo bem, o cara é super gente boa. Estão casados até hoje. Aí, Lucas, tudo bem com você? Como você tá? Tudo certo. Você pilotou esse avião quando? Eu quase me intrometi naquele momento que o pessoal falou assim, ah, quem quase já morreu aqui nesse programa, né? Era você, era teu relato. Não, só que o pessoal já sabe o final da história. Tô vivo, tô aqui, funcionou, né? Então eu acho que tem que começar a contar pelo começo. Mas você sabia que tava pilotando o avião, né? Não, não, eu achava que era um carro, um barco. Claro que não. Eu sabia, né, cara? Não. Foi eu pergunto isso. Não, desculpa, mereceu. Não, mereceu. Mas eu pergunto isso pra dizer porque você não estava vendo. Você não sabia se o avião estava no alto ou embaixo. Depois o cara falou, tá voando sim. Era mentira. Não, mas o piloto, porque na verdade o piloto e o lugar do copiloto tem também o manche lá que faz as mesmas coisas que o do piloto. Então foi assim que funcionou. Assim, em 2015, eu passei 2 semanas a trabalho lá na Califórnia. E aí a gente tinha um final de semana livre e tem um colega que mora lá já. E ele estava tirando uma licença especial de piloto, eu já tinha licença de piloto. Ele falou assim, vamos voar comigo. Eu falei, vamos. Só que eu não imaginava que, de fato, eu ia pilotar junto com ele. Então ele fez lá a decolagem e tal, porque na decolagem, enfim, você tem que ser um profissional. A gente estava fazendo tudo de uma maneira muito segura. Eu acho que lá em cima também tem que ser profissional, mas até importância. Vamos seguir. É justo. Era só você e ele no avião? Só, por causa que era um avião pequenininho. Eles chamam, é um Cessna 162. Então, lá em cima, o esquema era o seguinte, como a gente tinha tudo duplicado, tanto o manche quanto os pedais, quando ele fazia o movimento, eu conseguia sentir o movimento que ele fazia. Até o momento que ele falou assim, ó, eu vou deixar você pilotar. Aí sabe quando você tem naquela cena clássica de filme 2 botões, o amarelo e o vermelho, o azul e o vermelho, né? Ah. Um destrói o mundo, o outro não. O problema é que eu não sabia qual era o vermelho. Faz sentido. Então eu peguei, na hora que eu encostei ele no manche, assim, era aquele movimento assim, leve, leve. Então a gente foi pegando confiança, assim, ele falou assim, ó, vamos reto. Reto é fazer nada, então é bom. Então, reto eu já pilotei também. Reto é bom, cara. Ah. Aí faz curva e tal. Ele falou assim, ó, a gente vai, daqui a pouco vai estar sobrevoando o campo da NASA. Eu falei, massa, ele não pode. Então vamos ter que fazer curva. A gente começou a fazer curva. Mas acho que para mim a parte mais interessante foi quando ele falou assim, agora a gente vai mergulhar e eu vou lendo a altitude para você. Em pés. E até o momento que você vai ter que nivelar. Aí a gente foi mergulhando, mergulhando, mergulhando. E cara, dá um frio na barriga assim. Imagina para ele que tava do lado. Mas você conseguiu então, foi legal. Não, mas eu acho que você tá olhando com a perspectiva diferente. Pensa só, o cara tava pilotando o avião de boa. Eu tava pilotando de olho fechado, que é mais difícil. Anos atrás eu fazia uma peça do Marcelo Rubens Paiva, chamado No Retrovisor, chovendo muito no Galeão, chovendo, principalmente. E eu tinha acabado de ouvir uma história de um amigo que tinha entrado no... Virou até piada, um cara entrou num avião, tinha gente de cabeça branca, e falou, essa merda vai cair, todo mundo de cabeça branca, um passaporte para além, né, vai cair. Eu entrei no avião, tava o João Fonseca sentado, chovendo pra caramba. Eu tinha acabado de separar com a menina, tava com a cabeça ruim, não sei. Enfim, querendo se matar, né? Querendo me matar, tava mal, péssimo. Entrei no avião, realmente tinha várias cabeças brancas assim, e o João Fonseca quietinho, carequinho lá naquele, na poltroninha, e eu sentei do lado dele, pá, chovendo. Era sexta-feira, a peça era sábado à noite. Eu falei, João, olha só, começou a me dar um... O coração começou a... Ficar meio nervoso. Sabe como é essa disparada, uma disparada? E eu falei pra ele, eu vou no banheiro ali na frente, as pessoas entrando, tá? E eu já volto. Peguei minha mochila, fui no banheiro. Quando eu tava chegando no banheiro, eu falei, não vou no banheiro, vou embora. E aí saí pela porta. Você achou que ia cair? Eu achei que ia cair. Depois, bom, aí saí, dormi. Não avisou o João? Não avisei, ele chegou. Não avisei o João. Ué? Depois, no dia seguinte, quer dizer, o avião, eu ia morrer, o avião ia cair e você não me avisou. Você não me avisou que o avião ia cair. Por que você não foi do meu lado e falou, olha... Vai cair. Vai cair. Vai, eu tô com essa sensação, vai na merda. Vem comigo. Eu podia ter decidido, não, você tá louco. Perdeu ficar uma aqui. Amizade também. Aí, ficou, né? Aí eu fui embora e quando eu saí, eu falei, eu devia ter avisado ele, porque esse avião ia cair. Fiquei mal. Ele chegou lá, chegou em Recife, Conexão. Era Conexão. Ele falou, cadê o Cerrado? Será que ele sentou na frente, na primeira fila? O Cerrado subiu. Aí, moça, eu acho que aquele rapaz que estava com você, ele saiu. Não, não é possível, eu tenho peça com ele. Bom, no dia seguinte eu cheguei e falei pra ele, ele falou exatamente isso. Por que você não me avisou que ia cair? Eu perderia a amizade, nunca mais. Isso até hoje, o avião não caiu e realmente as pessoas estavam, todo mundo velhinho já no avião, assim, tinha o João só quietinho. E eu, não sei, me deu um negócio que eu... Depois nunca mais tive isso. Eu consegui tratar isso na análise, muitos anos de análise. Foi, isso foi sério mesmo? Isso foi seríssimo. Eu tratei... É sério, isso é um sério. É um problema sério. A ponte aérea é a rota do capeta. Meu pai usava... É a rota do capeta. Porque é o seguinte, o avião só fica bom quando ele está lá em cima. É maravilhoso lá em cima. De tudo. Aí você, né, o dedo funciona. A ponte aérea, ela só funciona na subida, aí mal você chega lá, já começa a descer mal.